vamos gladiar. Nós viemos aqui para gladiar. Os caras são grandes. Ontem a TV estava falando o tempo inteiro que tá dando a loja, o Campeonato Paulista foi feito pros grandes, que é os grandes. Sempre teve uma zebra e a zebra chama Botafogo. Nós vamos para dentro do campo, rapaziadinha, enquanto tiver uma gota de suor e sangue no organismo, nós vamos gladiar com os caras, porque humildade, nós somos os pequenos. Qual é a única forma da gente se igualar aos caras? Quem você quer ser amanhã no Globo Esporte? O ganhador ou o perdedor? O corajoso ou o covarde? Tá tudo dentro da gente. Nós passamos por situações que ninguém acreditava na gente. Foram na porta da nossa casa lá no Santa Cruz xingar, gritar, pedir pra tirar um ou outro pra gente tomar vergonha na cara. Vai tomar vergonha na cara sim. Nós somos homens sim. Nós vamos chegar lá dentro do campo hoje. Vamos brigar por cada pedaço. Vamos disputar cada bola. Isso aí, vamos bater no peito e vamos honrar com o escudo que nós batemos no peito. Vamos jogar pra caralho, porra. Vamos jogar pra caralho. Vamos deixar lá. Esses são os nossos guerreiros. Então nós estamos aqui junto hoje, um brigando pelo outro. É só isso que eu tenho que dizer. Essa é a nossa família. Vamos lá, bora lá. Mas eu queria agradecer mesmo. Agradecer. Não tenho nada para falar de vocês. Sabe, esse pouco tempo que nós estamos juntos, eu como treinador. Nada. Agradecer só o espírito que vocês tiveram ao longo desse todo esse tempo. Muito obrigado, amigo.